venda pela tradicional Sotheby's Real Estate está disponível no mercado de luxo por módicos R$7.200.000. Um valor que condiz com o tamanho do imóvel e o terreno no qual foi erguido. São 1.200 metros quadrados de área construída num espaço de 1.400 metros quadrados. Só na área íntima, um espaçoso corredor faz a ligação entre as 5 suítes, sendo que a principal tem um tamanho no mínimo surpreendente para um quarto, 90 metros quadrados, no qual distribuem-se banheiro com direito a 2 áreas de banho e banheira, 2 closets e antessala. A estrutura da casa privilegia as áreas sociais, por este motivo, é cobiçada por pessoas que têm o costume de receber convidados, como grandes empresários e presidentes de empresas que têm vida social ativa e desejam uma casa de espaços que permitam a realização de eventos. Para exemplificar a vivência externa que o imóvel pode oferecer, a Sotheby's realizou um open house com direito à exposição de arte